sabem que princesa é essa? Escreva nos comentários. Ah, e não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Uau! Essas têm um cabelo lindo! Vocês sabem quem são? Deixa um like se você conhece elas! Esse vídeo até o final e se inscreva no nosso canal. Temos vários vídeos iguais a esse. Vamos lá, eu quero te encontrar aqui todos os dias. Thank you.
Terminei de colorir esses outros desenhos aqui em cima. Escolhe um para assistir.